Olá pessoal, estamos aqui divulgando também, acabou de chegar, colete de fotógrafo, tá? Temos da marca JJC, onde tem vários compartimentos, a gente estava sem esse produto, então estamos informando que acabou de chegar, colete pessoal da linha de fotografia, filmagem, necessito muito isso, por quê? Porque o pessoal precisa muito de recursos para colocar suas lentes, baterias, acessórios em geral. Normalmente quando tu vai fazer um serviço de foto ou filmagem, tu leva bastante equipamento, então geralmente a pessoa que está executando não tem compartimento onde carregar seus acessórios. Nada melhor do que esse colete, onde tu pode colocar lentes e também baterias reservas, cartões de memória. Então pessoal, a gente tem disponível aí, não deixa de curtir a nossa página. Obrigado a todos.